emoção, vibração, garra e determinação. Um show de coreografias e musicalidade aqui no seu canal Banda Show. Com evoluções, cidade São Francisco do Conde, data de fundação 30 de março de 2006, presidente Jucimário Oliveira dos Reis, vice-presidente Márcio de Araújo Queiroz, regente Jucimário Oliveira dos Reis, dirigentes Márcio, Danica, Julianderson e Pela Sodré, orientador de linha de frente, Josias dos Reis, coreógrafo Adelmo Cosme dos Santos Júnior, Mó José Luiz do Rosário. Repertório variado. Agradecimentos primeiramente a Deus, ao nosso prefeito Evandro Almeida e ao vice-prefeito Neido Caípe e a todos os componentes da banda. Mensagem: fé, esperança, amor e alegria. Essa é a Fancine, Anjos Guerreiros da Bahia. Fancine, em julgamento. Thank you.
participando com todo o seu brilhantismo da segunda Copa Júlio César, de bandas e fofarras.